Pennsylvania. I'm taking the game, the game's mine. Yeah, witness the change, it's my time. Yeah, I'm new to the game, but y'all might wanna say you're back and grab daylight, save the time. I can dance, homie, I don't two-step. Yeah, I'm looking at something like a truth, yeah. A girl told me that a man that can dance might can possibly get down with a tool in his pants. Now I'm a lazy, let me see. Então, continuando a nossa passeada aqui dentro do Princess Ruby. O barco está andando, como pode ver lá fora, se dá para ver. Nem sei onde que nós vamos mais. O que está acontecendo aqui? Do Alaska, Ketchikan, estamos em frente ao Ketchikan, uma cidade basicamente onde é a capital prêmio do Alaska, do salmão. Estamos em frente ao Perfect Partners Alaska Gold, Australian Opal. Thank you.
lá ao fundo vocês enxergam. O glacier. Dá uma dançadinha. Is anybody remember the last?
the evil laugh. Where's the evil laugh? Coming up. Penhorou a carne, vai jogar de novo. Vai tentar recuperar antes que a mulher descubra.